tudo bem com vocês? Ai, que fofo! Então, gente, hoje o vídeo vai ser muito legal, se preparem. Tô aqui estreando esse canal tão lindo. E o vídeo hoje vai ser curiosidades sobre mim, que ninguém sabe. Pérolas que só minha mãe sabe. A primeira delas é que, desde pequena, meu sonho era ser cantora e compositora. E eu corria muito atrás. Então eu já fiz uma loucura, né? Com 16 anos, eu e minha mãe. Várias loucuras, né, amor? Vamos ser bem honestos. Então, eu mandei um direct pro Sorocaba uma vez, novinha, com 16 anos, né? Ou 15 no cinema. Mandei falando que eu tinha uma grande música pra mostrar pra ele, né? Na verdade, não era uma grande música. A música se chamava Rocha no Amigo. E essa música, eu fiz até pra um menino que me iludiu na escola, né, mãe? E eu falei assim, vou arrochar no amigo dele, né? Aquela vingancinha. Só que aí eu achava que era um sucesso a música. E além disso, minha mãe escrevia várias músicas de madrugada, né, mãe? É, eu te apoiava, né? Eu sempre embarquei nas suas loucuras, né? E a gente achava que tava arrasando, não chamava bolso rasgado. É, não, mas tava arrasando. Mãe, né? Sempre. Vou tentar achar um vídeo desse um dia, mãe. Um dia eu achei, eu quase chorei. Eu tenho guardado essas E aí a gente foi parar na porta do hotel do Sorocaba, né, nós duas, na cara da coragem. Num dia ele não tava lá. Ele estava chegando de viagem e você ficou esperando no hotel. E aí fomos no dia seguinte de novo, cantei a rocha no amigo. Aí ele chegou, minha mãe falou assim, eu falei que essa não era boa e tal. Ela cantou muitas músicas, inclusive internacionais, né? Sim, aí ele adorou. Só que a rocha no amigo, ele falou assim, você devia escutar mais sua mãe. É porque eu falei, Gabi, não canta essa. Aí a Gabi foi no final e cantou, ele olhou e falou, olha, ouve mais sua mãe. A música não era boa. Aí foi a glória. Aí eu falei, valeu. E pra vocês que têm a curiosidade como era a música, era assim, ó. Eu vou beijar o seu amigo no banheiro, no bar. Até você ficar... Aí tem coisa assim, ó. Arrocha, arrocha, arrochando o amigo. Arrocha, arrocha, arrochando o amigo. É, mas não deu certo. Não foi um hit. Não foi um hit. É. Ainda não era essa a rocha, né? Segunda curiosidade. Eu já passei pomada de hemorroida na cara. Mãe, conte mais sobre isso. Ai, foi um susto. Eu tava na minha vizinha aqui em frente. E a Gabi chega lá, atravessou a rua correndo, né? E ela tava com a irmã, né? Claro. E ela chegou lá com o rosto todo inchado. E cheio de... Ardendo, né? Roxo. Roxo. E eu levei o maior susto. Falei, o que foi? Ela falou... Ah, eu peguei sua pomada e achei que ia hidratar a pele e passei. É que eu achava que... era uma pomada pra hemorroida e ela teve uma reação alérgica, né, Gabi? É que eu achei que era uma pomada pra espinha, gente. Achei que fosse algo... Eu achei que toda pomada que eu vi na minha frente era pra espinha. É novinha. É. Eu não sabia se tem hemorroida. Não, Gabi. A pomada, ela fica aqui em casa. É pra outras coisas também. E quem tem hemorroida? Isso. Gabi, roda. Vambora. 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 Bora então pra próxima. Terceira. Eu já atravessei a represa de boia. Como assim? Foi o seguinte. Eu e meu primo, a gente era novinho, né? A gente devia ter uns 14 anos. Ano passado. 23 anos, ano passado. É, a gente devia ter uns 14 anos. E a gente tinha aquela boia. Aquela boia mesmo, né, mãe? Boia de piscina e tal. Que era um pouquinho maior, mais resistente. Não, é pneu de carro. Era pneu de carro? É, pneu de carro. Nossa, e seu pai amarrou o pneu em algum postezinho com corda e deixou vocês ali brincando. Na represa. Meu pai pegou a boia, a gente tava, eu e ele, e aí meu pai amarrou a corda pra gente não sair. Aí a gente olhou e falou assim, que trouxas, né? Que trouxas. A gente pegou e desamarrou e começou a atravessar a represa. Então eu fui parar lá na metade da represa lá de Furnas, de boia, né? É, de repente a gente tava ali fazendo outras coisas, quando nós olhamos, tava os dois, assim... No meio da represa de boia. Aquela boia que dava pra eles mergulharem, atravessarem e irem pro fundo. Loucos! E aí foi aquela correria, todo mundo correndo. E os dois lá sem noção nenhuma. Sem noção nenhuma da vida. Outra curiosidade. Não façam isso. Por favor, que é perigoso. Não façam isso, gente, por favor. Eu... Quer falar? Chupava. Chupava dedo. Nossa, blusa, chupava. É, brincadeira, brincadeira, mãe. Brincadeira. É, chupava dedo, chupei dedo até... Ah, chupou muito tempo. É, ano passado? Não, mãe, não é assim não, tenho 24 anos. Até uns 15 anos. Demorei, até um dia. Não, acho que isso aí também foi muito, né, Gabi? Até os 15 anos. Só se foi 14. Só se foi escondido, porque... 13. É, e aí um dia ela foi dormir na casa de uma coleguinha e... Quando ela deitou pra dormir lá, ela me ligou e falou assim, vem me buscar, porque eu quero fazer aquilo e eu não posso. Aí eu tive que ir lá buscar, dei uma desculpa e fui lá buscar a Gabi. Né, Gabi? Opa, Carol. Que legal, Carol, participar do vídeo aqui do YouTube.
Oi, tudo bem, querida? Uma curiosidade. Quer contar alguma coisa, Carol? Ah, então tá. É, outra curiosidade. Carol também já sofreu muito com as pérolas da Gabi, né? Já. Ela fazia entrevistas aqui em casa. O tempo todo ela brincava de artista. Ela pegava alguma coisa que parecia com o microfone e ia entrevistar a Carol. Carol muito tímida, querendo agradar a Gabi. É verdade. E ser amiga e tá brincando. É, passou por situações. Quais eram as perguntas? Eu fazia ela fazer um jornal comigo. Aí ela ficava super nervosa, né, mãe? Super nervosa e correndo a Gabi e eu novinha, toda hora entrevistando. Tipo assim, fazendo todo o roteiro, dela. Gente. É. Mas só que eu lembrei que agora é outra coisa. O quê? Cara, eu vou ficar brava se eu contar isso. Que pensa bem. Com 18 anos, tinha um ex-namoradinho da Carol que fez uma sacanagem com ela. E aí, com 18 anos, eu cheguei nele e falei assim, ó. A gente não sabia se era verdade ou não. A gente chegou, eu cheguei. Eu vou ficar brava? Não sei. Ah, mas não vou falar, nome não, tá? Aí eu cheguei e falei assim, ó. Eu tenho foto, eu vi isso e tal. E o menino morreu de medo de mim. Eu fiquei ameaçando que eu tinha foto. Não tinha foto de nada, tá? Eu inventei tudo. E aí eu falei, ou você conta ou eu conto. Que eu tenho foto. O menino morreu de medo de mim, né, mãe? O menino todo mais velho. Você foi na casa do menino. É. Fui na casa dele, né? Proteger minha irmã, entendeu? De jeito. Mexeu com ela, mexeu comigo. Isso aí. E. E quem mais, mãe, que a gente ia falar? Meu, tem um cesto caído aqui. Ah, obrigada. Tudo falso. Só os peitos que é verdadeiro, que você me deu. Ah, tá. É tudo natural, você que fez. Eu fiz o natural, aí o artificial você comprou. Mãe, qual que é a outra que eu ia falar? A última que eu ia falar, mãe. Que eu, com 13 anos, eu fiz todo o musical de um casamento. Foi. Mas essa aí, gente, merece a gente vir falar depois com mais calma. Foi assim. Que foi muito. Tem uma amiga minha, que ela casou, né? Uma amiga nossa, né, mãe? Ela é do sul de Minas, de Três Pontas. Sul de Minas. E ela falou, Gabi, eu vou casar, quero muito que você cante. E eu tinha 13, 12 anos. Falei, tá bom, eu canto, pode deixar. E aí eu cheguei pra ela em casa, falei, meu pai, minha irmã, falei o seguinte, nós vamos cantar esse repertório. E eu escolhi todo o repertório, coloquei Crepúsculo, né, Thousand Years. Coloquei todo o repertório de Twilight, na época que eu tava iniciada. Ela organizou um casamento sozinha, nos avisou uma semana antes. E avisou o pai e a irmã que eles iam participar. E eles quase fartaram, né? E aí no dia do casamento, faltando poucas horas pra começar o casamento, me perguntaram, né? E a marcha nupcial? Eu falei, gente, mas eu não fui contratada pra colocar marcha nupcial, não. Falou, não, mas você que cuidou da música. Eu falei, meu Deus, vai tomar uma marcha nupcial. Foi, tivemos que gravar. Um dia, faltando 2 horas, gravamos a marcha nupcial. E tem uma coisa, a igreja é uma igreja super grande, tinha na mais ou menos média de quase 1000 convidados, interior, né? E todo mundo se conhece. E a Gabi pegou o casamento todo pra fazer, eram umas 10 músicas. E ela escolheu o repertório. Doida. E colocou a gente. E falei, meu pai e minha irmã falaram, você tá doida? Não vou fazer isso não, né? E eles cantarem comigo e foi lindo. Foi lindo. No final todo mundo querendo contratar a família. É. E pediram um cartãozinho pra minha mãe. É, foi isso. Então é isso, galera. Muita coisa vai falar, mãe? Não, é porque no casamento chegou uma certa hora que o seu pai, quando viu a igreja lotada, ele foi lá na esquina, tomou um gole de uísque. Todo nervoso. A Carol estava tendo um ataque de nervoso, tremendo, super brava. E a Gabi super calma, falou, qual que é o problema, gente? É só chegar, tinha 3 microfones, é só chegar e cantar. Não tô entendendo por que esse estresse todo. Exatamente. No final, quem é artista, né, eles também são, né, fazem acontecer. Ah, tem mais uma coisa aqui que eu vou falar. O quê? Que você já fez a escultura, você já me fez de modelo, que eu tive que ficar assim, ó. Ah, já. Tive que ficar assim, toda torta, assim, uma vez. E a minha mãe falou, Gabi, mexe. E eu fiquei toda cota desequilibrada. Ela tirou foto pra ser modelo. Pra ser a minha modelo, pra fazer escultura. Minha mãe faz várias esculturas lindas, gente. Depois eu vou colocar até as fotos aqui, linda. E aí um dia ela falou assim, Gabi, faz essa pose aqui. Eu fiquei igual uma doida, assim, parada no ar. E ela fez. Isso aí, gente. A gente tem que entrar na onda dela e ela na nossa, né? Faz parte. É isso. Então é isso, galera. Se você gostou, curte, compartilha, comenta. Isso vai ser mais um vídeo de uma série de vídeos legais que estão vindo aí nesse canal. Se inscreve. Fala aí, pessoal. Curtir, compartilhar. Pessoal, curtam, compartilhem. Gabi promete aí muitas novidades, muitas coisas. Segue minha mãe no Instagram, arroba Maíra Martins. É arroba Maíra Martins ou Maíra P. Martins? Maíra P. Martins. Maíra P. Martins e o meu Gabi Martins. E é isso aí. Um beijo, galerinha. Tchau. Beijo. Fui.